I-L-F-E. Life. I-L-F-E. Life. Dias, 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 dias. Indo, lindos. Dias, idos, distam. Não se vê um palmo de terra, por mais pedra ou fera que seja, que a cabra não tenha ocupado com sua planta fibrosa e negra. Um núcleo de cabra é visível por debaixo de muitas coisas. Com a natureza da cabra, outras aprendem sua crosta. O negro da cabra é o negro da natureza dela, cabra. Mesmo dessa que não é negra, como a do Moxotó, que é clara. Viva demais para não ser, quando colaboracionista, o reduzido irredutível, o inconformado conformista. A cabra é trancada por dentro, condenada à caatinga seca, liberta no vasto senado, proibida na verdura estreita. Se adivinha o núcleo de cabra no jeito de existir, cardoso, que reponta sob seu gesto, como esqueleto sob o corpo. O núcleo da cabra é visível debaixo do homem do Nordeste. Da cabra lhe vem o escarpado e o estofo nervoso que o enche. Liberdade de fome e sede da ambulante prisioneira. Não é que ela busque o difícil, é que a sabem capaz de pedra. Se o negro quer dizer noturno, o negro da cabra é solar. Não é o da cabra o negro noite, é o negro de sol, luminar. Leva no pescoço uma canga que a impede de negro furar as pode haver na pólvora. Leva os muros do de próprio vida, cárcere, não de morte. Prisioneira e carcereira. A vida da cabra não deixa lazer para ser fina ou lírica. Tal urubu que em doces linhas voa à procura da carniça. Sabe aqui que você está falando de pedras, aqueles assim? A cabra. Isso seria uma tarefa ingente se musicar a cabra. A cabra deu ao nordestino esse esqueleto mais de dentro. O aço do osso que resiste quando o osso perde seu cimento. Um núcleo de cabra é visível.